7 minutinhos, vem participar dessa conversa agora, você mamãe, você papai, vovó, titia, nós vamos falar com a Paula Pontara sobre o final do ano, né, as atividades estão terminando. Vamos lá receber a Paula Pontara, que é presidente do Grupo Educacional FATEB Dom Bosco e FAI. Paula, bom dia com alegria, bem-vinda! Bom dia com alegria! Seja bem-vinda mais uma vez. Obrigada! Nós estamos na mesma paleta Estamos combinando, né? Muito chique, olha gente, a Priscila até presentinho eu ganhei dela hoje com um bilhetinho. Imagina, merece todo minha carinho do mundo. Caneca do destaque. Caneca do destaque, porque a Paula, ela vem somar muito com o nosso programa, né? Trazendo informações sobre educação, dicas tão importantes. Eu tenho certeza que você que assiste teve muitas dúvidas esclarecidas através do nosso quadro Educação para o Futuro. E hoje nós vamos falar sobre um tema que é muito importante também, que é a reta final dos estudos, né? É aquela correria agora. Tem gente que está na recuperação, está se agilizando para poder fechar esse ano, né, Paula? É isso mesmo, reta final. E é muito importante nesse momento, né, que as energias se concentrem para finalizar realmente o ano, que não foi fácil. Não. Foi de novo um ano difícil, um ano de adaptação. É, as crianças todas começaram com um modelo remoto, depois foi voltando, foi ficando uma coisa híbrida, alguns ainda precisando ficar em casa, outros retornando. E no final do ano tivemos, graças a Deus, a possibilidade de todos retornarem presencialmente, né? Mas assim, foi difícil. Então, a gente entende, a gente tem que entender, compreender as dificuldades de aprendizado que as crianças tiveram, né? Mas agora, gente, é hora, ó, tem recuperação, sabe? Tem plano para você estudar, para dar um jeitinho de perder, de recuperar o que ficou perdido por aí. É, a gente tem informação de que nós tivemos um grande número de alunos que acabaram ficando em recuperação, né? Agora estão preocupados aí, estão nessa reta final. E muito disso a Paula já trouxe aqui pra gente informação, mas a gente vai aprofundar essa questão dessa mudança, dessa transição que estava online, de repente voltou na metade, mas pro final do ano até. Exatamente. Teve escola que voltou e aí o aluno ficou meio naquela. Você acha que isso contribui também para essa dificuldade de aprender? Contribui porque os professores, eles estavam com todas as energias canalizadas para o modelo online. É, a exigência, inclusive, de tarefa de casa, de coisas que ele tinha que fazer na casa, elas foram mudadas a estratégia disso, né? Então, quando você volta para o modelo presencial, você volta com a tarefa de casa, com outras coisas que a rotina tinha, que não foi possível voltar do jeito que era. Não foi, porque ainda é um ano de adaptação. E os professores, muitas vezes, estavam com a mente voltada para aquela rotina online. Então, assim, as exigências foram diferentes. Agora voltou, né, num final de ano, digamos, praticamente não teve muito tempo de readaptar no modelo presencial, mas a coisa boa é que a expectativa para 2022... totalmente presencial, né, Pri? É verdade, essa é verdade. É a expectativa. É, não adianta, né? Muitos alunos vão muito melhor no sistema presencial. Isso é indiscutível, né? Eu, pelo menos, já tenho um pouco mais de dificuldade quando é alguma coisa online, um curso online. Eu prefiro presencial. Acho que muita gente prefere, mas claro que a gente teve que passar por essa situação, né? Mas agora, provavelmente, retomamos aí a partir de 2022. Nós vamos para um recado. O Joel está me chamando e a gente já continua. Vamos falar das férias daí um pouquinho? Opa, claro. Vamos? Uma coisa boa. Então a gente já volta aqui com esse bate-papo. E também, por outro lado, já tem uma galerinha aí que tá de férias. Você tá de férias? Manda foto pra cá, então, no 3026-1173 pra você aparecer na telinha do SBT pra participar conosco nessa manhã. E aí, Paula, claro que todo mundo merece um descansinho. A gente precisa descansar, relaxar um pouquinho, um intervalo. Pra muita gente, né, o ano foi pesado, foi de dificuldades, desafios. Essa época agora é muito esperada, né? Muito esperada, ela é necessária. O descanso é necessário, né, Pri? É, a gente tem a semana e o sábado, metade do sábado e o domingo inteiro para descansar. A gente tem o nosso corpo, quando você faz academia, você tem que dar os intervalinhos entre as séries, porque tem que descansar, senão não tem o resultado. E as férias, elas são necessárias. Depois dessa pandemia, depois de 2 anos praticamente vivendo essa pandemia, elas são mais necessárias do que nunca. Porque a pessoa pode dizer assim, ah, mas ele descansou, ficou em casa. Não, gente, o estresse mental que essa criança teve, né, que todos nós tivemos, a exigência, as obrigações que foram diferenciadas,
tudo isso faz o peso aumentar. Então, são merecidas férias. Mas a gente precisa também pensar que todo mundo está fazendo uma transição para o próximo ano, né? Falando de vida escolar. Então, não, é legal a gente também assim, não esquecer de vez que existe escola, que existe leitura, que existem formas de aprendizado. Até porque tem muitos estudantes que vão sair agora e vão para o ensino médio, já vão para uma nova fase, tudo diferente, isso, né? Isso mesmo. Então, nas férias, o que, que a gente recomenda? A gente recomenda o descanso, a brincadeira, o lúdico. Sabe, se tiver a oportunidade de ir para uma área rural, para um sítio, vá. Se tiver a oportunidade de brincar na rua, brinque. Se tiver a oportunidade de pular na terra, pule, se suje, vá para a praia, faça castelo de areia, faça tudo isso. As férias, elas precisam acontecer dessa maneira. Não fique só em casa no videogame, celular. no celular, que a gente já fez isso 2 anos. Vamos externalizar isso. Só que não vamos nos esquecer que tem a transição. Então, por exemplo, eu estou saindo do 9º ano e vou para o ensino médio ano que vem. Ai, eu vou ficar 2 meses sem olhar para a cara dos livros e dos cadernos. Também não é assim. Vamos fazer uma leitura. Vamos entender aí o que, que pode te agregar. Tem oportunidade, ficou com uma dificuldade, que você acha que você vai chegar no primeiro dia de aula. Nossa, mas eu não entendi aquele conteúdo de química e isso vai me fazer falta quando eu chegar no ensino médio. Gente, tira um dia, 2, pega um amigo, aquele, sabe aquele que sabe tudo, aquele da sala que pode te ensinar? Aquele, ou até um professor amigo, sabe? É, faz esse exercício para você chegar bem nessa transição, para você não chegar com dificuldade, porque a gente teve lapsos, a gente tem, sim, dificuldades. E todas as crianças tiveram isso, é normal. Mas vamos tentar aproveitar agora para sanar isso. Papai e mamãe, sabe? Faz aí procura no Google, faz alguma... Tem muito conteúdo gratuito, muito, né? Faz uma sondagem, pega a tua apostila, vê como é que você tá. Gente, dá pra fazer isso. Um outro dia dá, sim. É o diferencial, né? Você já chega muito mais preparado, mais por dentro do que está por vir, né? E a gente deseja uma boa sorte a todos os estudantes. Parabéns por esse ano. A gente sabe os desafios, né? Aí para estudar diante de tudo que estamos vivendo. E também parabéns aos profissionais da educação que vêm se desdobrando tanto, né? Para trazer tanto conhecimento para os nossos estudantes, né, Paula? Felipe, eu quero deixar os meus parabéns, assim, de todo o coração para os nossos professores, porque eles foram feras, eles foram os primeiros a se adaptar. Palmas! Os primeiros a encarar desafios, professores com um modelo totalmente analógico, quadro GIS, já foram para online, aprenderam ferramentas tecnológicas, sabe? Se desdobraram. Meu Deus, se desdobraram para fazer o aluno aprender. É verdade. Então a gente tem que parabenizar essa classe porque eles foram 10. E aí, parabéns também para os alunos, para os pais que se adaptaram, que não desistiram. Não foi fácil, mas a gente não deixou a peteca cair. Bem ou mal, foi. Exatamente. Agora, o ano que vem, a gente retoma a vida normal, se Deus quiser, e Deus tudo vai quiser. Dar certo. Nosso muito obrigada a todos os profissionais da área da educação. Estendo um abraço carinhoso a todos os profissionais lá que trabalham junto com você e a você também, Paula. Obrigada. Ela que é especialista em educação, Paula Pontar, Instagram na tela para você seguir e pegar mais dicas. Você, papai e mamãe, vai lá e já dá uma olhada. Obrigada e até quarta que vem, combinadíssimo? Opa, sempre. Obrigada, estarei aqui com certeza. Eba! Beijo para vocês, beijo para as minhas filhas que estão assistindo, Alice e Laura. Educação para o futuro é aqui no nosso programa Destaque.